Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Finalmente chegou o grande dia maravilhoso, esperado, da saída da nossa caravana para a Terra Santa, a caravana para Israel, a caravana da virada do ano. Isso mesmo, 2018 na Terra Santa, iremos para a terra que mana leite e mel. Estaremos encontrando com o nosso pessoal que vem de outras partes do Brasil, lá no aeroporto de Guarulhos daqui a pouquinho, estamos saindo agora. E aqui muito felizes a nossa equipe, como você pode ver aqui, Madalena, o Jonatas, a Milene. Iremos lá então recepcionar as pessoas que vêm, dar aquele abraço, porque afinal não é uma viagem comum, é uma viagem especial, é a realização de um sonho. E você que tem nos acompanhado aí pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube, enfim, que tem acompanhado a caravana Terra Prometida, com Joelson e Madalena Mota, logo, logo será você que estará aqui conosco. Então, te deixo aqui um grande abraço e continue nos acompanhando. Continue acompanhando todos os passos da nossa caravana que estaremos postando. E o nosso site é www.viagemparaisrael.com.br. Meu WhatsApp 11 95329 7733. E viaje conosco. E o um recadinho para esse pessoal? Viaje conosco. Viaje conosco.